E aí, mano, hoje eu tô aqui no BO2 Plutonium. Pra quem não sabe, é o BO2 modificado de PC. Bem, até que tá com bastante server BR. Cara, esse joguinho é bonito, hein? Pode falar o que for, mas é muito bonito esse jogo. Meu Deus! Esse daqui é o pessoal do console quando chegar o FOV no Warzone, velho. Ai, ai. Nossa! Mano, isso tá me fazendo sentir coisas que eu nunca senti antes, cara. Será que eu consigo pegar uma kill assim? Nossa, a sensibilidade fica muito mais alta. Mano, não dá pra enxergar nada, velho. Meu Deus. Será que se eu colocar um sniper... Nossa. Tem um cara do meu lado. Nossa, peguei uma kill. Você é louco. Deixa eu tirar isso. Nem lembro qual que tava, velho. Nem lembro qual que era o original. Acho que tava 0.85, né? Alguma coisa assim. É. Ai, ai. Black Ops 2 em 2020. Que ano que a gente tá, cara? Não sei. Acho que fica mais fácil eu falar Black Ops 2 Coronga ano 3. A saga continua. Ó, eu vou falar pra vocês e eu não quero saber de julgamentos. Eu tenho meus motivos. Mas, sinceramente, eu odeio Black Ops 2, cara. Não é nem pelo fato de um jogo ser ruim em nada. Esse daqui é um dos códigos mais amados. Eu acho que, no geral, o BO2 é o código mais amado. Principalmente pelos BR, mano. Eu tô tentando me concentrar, só que aquele bagulho de Leon Server ali em cima. Deixa eu ver se funciona as paradas de Hackerman aqui. CG, chat, 0. Funcionou? Não, não funcionou. Triste. Ei, mano, os caras vão querer jogar de sniper na minha sala. Jogar de sniper na minha sala. Ah, não. Melhor eu parar, senão vão achar que eu tô falando sério, né? A habilidade que eu tenho de mudar de assunto e nunca mais voltar nele, ainda bem que eu lembrei. Mas vai acabar a partida, então provavelmente vou me esquecer de novo. Mas já vou explicar por que eu odeio o BO2. Caraca, jogando mapa de DLC, velho. Nunca fiz isso na minha vida, mano. Mas enfim, eu odeio o BO2 porque eu sempre joguei COD no PC. E quem joga COD no PC já há muitos anos sabe que sempre foi uma desgraça completa. Porque antes não era assim, sabe? Antes não tinha... Caraca, eu não sei falar... Antes não tinha crossplay. Nossa, pelo amor de Deus, por que português tem que ser uma língua tão difícil assim? Beleza, beleza. De hitmarker de DSR, tudo bem. Eu estou bem. Aqui a DSR não tá nerfada, né? Caraca, aí sim. Tirei sem querer, beleza. Ignora. Já estraguei tanto mouse usando essa pistolinha, cara. Mas eu consigo atirar muito rápido. Só que eu usava aqueles mouses de 10 mangos, tá ligado? E é, era... Nossa. Mas enfim, continuando a história. Cara, desculpa. Eu tenho um problema pra contar a história. Oxi, eu te mexo, todo louco. Só vai. Acabou que eu fiquei preso no BO2, né? O pessoal do PC, tudo que jogava comigo, meus amigos, etc. A gente ficou preso no BO2 por muitos anos. Porque lançava um COD. O COD era ruim. Não tinha player. Às vezes o COD nem era ruim, tá ligado? Mas simplesmente não achava player. Porque não tinha muita gente jogando no PC. Porque COD sempre foi um jogo de console. E é engraçado falar isso hoje em dia. Porque hoje em dia é full PC, né? Mas antes de começar com Warzone e MW, o COD era só console, basicamente. A comunidade de PC era totalmente esquecida. Os jogos não eram bem otimizados, etc. Era tudo port. Os carinha tão tryhardando de Scar H silenciada. Pelo amor de Deus, mano. Só vai. Depois que eu jogo a sério, não reclama, velho. Não reclama, porque... É isso aí, ó. Vou provocar até. O cara tá dando bunny hop, mano. Ele tá dando bunny hop aqui no BO2. Colateralzinho dos brothers. Então, na época do Ghost, eu tava jogando BO2. Na época do IW, eu tava jogando BO2. Na época do Advanced Warfare, eu tava jogando BO2. Na época do BO3, quando ele deu uma parada, assim, no hype dele, eu tava jogando BO2. Então, tipo, sempre era obrigado a voltar pro BO2 se eu quisesse jogar algum COD, sabe? Então, não sei se é muito certo... Meu Deus do céu, velho, esse maluco tá como? Ele tá jogando tático, velho. Ele tá jogando... Caramba, o bagulho mata muito rápido. Que isso, velho? É server com vida baixa, esse cacete? Eu tô jogando server com vida baixa. Não, deixa eu ver um negócio, na moral. Ah não, velho, tô jogando com server com vida baixa, mano. Como que eu não vi isso, velho? Obrigado. Ai! É, esse daqui deleta, pelo amor de Deus, mano. Eu nem tinha pensado na possibilidade de eu estar jogando em server com vida baixa, saca? Eu tava brisando total. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, aí. Uma coisa que eu não consigo me acostumar nesses códigos antigos é que quando você tá mirando assim, a sensibilidade fica muito baixa. E me dá agonia isso. Eu gosto de quando tô mirando, a sensibilidade fica mais alta. Mas eu não sei nem se é certo eu falar que eu odeio o BO2, mas eu com certeza
Odeio essa época toda de código no PC, saca? Colateralzinho dos brothers. Que isso, cara? Beleza, aí sim, mano. Só vai, aí. Beleza, não consigo entrar em nenhum server porque tem que ser VIP. Tá de brincadeira, hein? E aí, vai me expulsar também? Desgraça! Só queria mandar uma dessa pra ser a clássica, tá ligado? Assim. Beleza, os caras tacando EMP, mano. Não sei de onde que os caras tiravam da cabeça que teria que tacar EMP pra eu rushar no mapa. Cada vez eu percebo mais que eu odeio esse COD. Isso aí, mano. Quad de 12, só vai. Nossa, nossa, perdi um triple collateral, cara. Você é louco. Jurei que tinha sido, mano. Eu odeio esse COD. Tá começando a despertar as lembranças, sabe? Meu Deus, hack. Tá muito ruim jogar de sniper com a vida baixa, assim. Pior que o server BR é fogo, viu? Tamo tomando tudo que é streak. Eu só entrei no BO2 porque tinha muita gente pedindo já faz bastante tempo. Só que, cara, não, por favor, mano, não pede mais pra jogar BO2. Por favor, mano. Eu odeio esse código com todas as minhas forças, cara. Esse código é horrível, mano. Esse código é um literal lixo. Se algum dia eu disse alguma coisa boa sobre esse código, esquece. Eu tava mentindo. Tava me enganando. Que isso, velho? Só tem eu no meu time. Tem eu no meu time, mano. Olha isso, velho. Olha esse nojo, cara. Olha esse nojo. Eu odeio esse código. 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 O bagulho literalmente travou a gravação, velho. Nossa, tá, eu dei uma diminuída no forge e aparentemente é isso que tava deixando a minha sensibilidade zoada. Apesar que ainda tá bastante, mas... É, isso mesmo. Cara, mano, eu não lembrava disso, velho. É que o forge nos códigos antigos, ele funcionava de um jeito meio diferente, sabe? Nossa, tá bem melhor, velho. Tá, eu falo isso quando eu erro um tiro, né? A gente costa pros caras. Só que vocês têm que concordar comigo que ninguém viu errando esse tiro, né? Ninguém viu. Até porque se tivessem visto, eu ia ter que ir na casa deles buscar e fazer coisas que provavelmente me levariam pra cadeia, né? Então, é, acho que ninguém viu mesmo. Nossa, essa todo mundo viu, velho. Bem que eu tava achando que tava muito diferente. Eu nem pensei, eita, se foi destruído, mano. Que poderia ser o FOV, né? Ah, agora tá indo, velho. Pelo amor de Deus, mano. Nossa, tô dando as varadas cabulosas, né? Acho que se tem uma coisa que eu odeio mais do que a BO2 é minha burrice, mano. Mano, cê é louco. Pô, agora o tiro pega, véi. Que isso que eu tô vendo? Que isso que eu tô vendo? O cara tá montado, véi. Vai de novo. Ixi, meu Deus do céu, que nojo. Tô atrasando os brothers. Nossa, morre muito rápido, mano. Eu tô fazendo o que eu consigo aqui. Nossa, C4 voando na minha cara, só vai. Hitmarker, velho. Ah, não. Ainda toma C4 na cara. Mano, hitmarker de novo. Tá de sacanagem. Putz, agora que eu fui entender, velho. O BO2 me odeia também. Agora tudo faz sentido.